A televisão, o computador, o celular, o satélite, o videogame. Por trás de grandes invenções da humanidade, existe uma coisa em comum: a matemática. A UBMEP 2015 já começou. As provas da primeira fase serão dia 2 de junho em todas as escolas inscritas. Prepare-se, a matemática pode mudar o seu mundo e o mundo de todo mundo. Ministério da Educação, Governo Federal.